Anderson, o famoso amiguinho. Tô aqui muito feliz por essa experiência, tava com muito medo. Você me deu muita, muita oportunidade de enfrentar esse medo e aprender coisas bacanas. E Andrica, Renan falando aqui. Certinho aqui, ó. Quero agradecer aí por toda a estrutura que vocês disponibilizaram aí, toda a orientação, show, foi muito bom. Valeu, obrigado. Andrica, amiguinho, obrigado pelo aprendizado, fizeram superar os meus limites e curti muito estar com vocês, e as trilhas sensacionais, muito obrigado. E aí, Andrica e amiguinho, muito obrigado por ter proporcionado dias maravilhosos. Que coisa! Andrica, amiguinho, obrigado aí, primeira vez no Backpack, já é o já tô preparando a volta. Tamo junto, obrigado. Aqui no Roots, Drica, amiguinho, muito obrigado, gratidão por tudo que vocês já fizeram pela gente aí e ainda fazem. Muito obrigado. Tamo junto. Galera, estamos aqui no Roots Bike Park e sempre aprendendo com a Drica, com o amiguinho, que só agradeço, professores incríveis. Valeu mesmo, obrigado. Drica, amiguinho, muito obrigado por todas as aulas aqui. As trilhas foram demais. Realmente, obrigado. Roots Bike, Drica e amiguinho, obrigado por acrescentar tanto em minha vida e motobike. Amo vocês, Drica! Apesar de espideira, eu amei vir fazer trilha com vocês. Drica e amiguinho, muito obrigada pelos ensinamentos, olha, adorei. Beleza? Estamos no Roots Bike Park. Se você gosta de trilha, vem pra cá. Amiguinho e Drica são os melhores professores para te ensinar a andar em trilha e fazer o que você quiser. Drica, amiguinho, obrigado pelo aprendizado que tivemos aqui hoje. Vocês são fortes. Obrigada. Drica, amiguinho, obrigada por tudo. Vocês são sensacionais. Vocês têm muita paciência. Adorei aprender com vocês. Beijo. Oiê, Drica e amiguinho! Oiê! Gratidão por tudo que vocês fazem pela família Oiê. Oiê, Ruth e Prana, tudo junto e misturado. Valeu! Top!